Meu Deus, quase 80 mil. Mano, vocês chegaram a 80 mil em um dia, então faz o seguinte. Mano, dane-se, olha o seguinte, se chegar a 100 mil, amanhã tem outro vídeo. Nerd Battleground, se você quiser saber do que é, tá no meu Insta lá, segue lá, mano. Mano, não sei nem como agradecer, velho, valeu mesmo, puta merda. Enfim, toma a gameplay aí. Que isso, mano? É que eu tomei Nesquik com bife. Caralho! Até já tá me dando um pouco de fome, olha que eu comi um Big Bob no caminho, um caldinho de cana. Olha aqui, Mix. Pera aí que eu tô pegando munição aqui nessa vaca. Vagabunda, Nossa, tem uma prostituta aqui. Você é uma máquina de opressão. É homofóbico, misógino, transfóbico, machista, fascista e racista. Agride ela com o nosso machismo. Vou mostrar que nós somos uma sociedade opressora. Bora. Ela tá cedendo, Olha, ela tá as cedendo. mulheres estão nos apoiando. A A cal é pra cair agora! filho da puta, ele caiu mesmo. Tá, pula. Ó, puta, bati na árvore, vou mandar o Sweet Dreams aqui, ó. Que piada velha. Ô, vocês viram que o Leão completou a Pokédex? Ô, mano, que foda, né, velho? Já pensou o Leão pega o Mewtwo, mano? Bora fazer uma fanfic do Leão com o meu tio? Eu quero fazer aquele vídeo de caçada do Mewtwo, vai ser doido demais. Vai ser bom demais. Vai ser bom demais. Que viagem é essa, velho? O tio é nosso Deus e nada faltará. Caralho. Ai, caralho, que susto, filho da puta. Esse daí é o famoso acorda. Alguém que é encrenca? Olha a encrenca aí. Pô, acho que vai cair aqui, hein? Caiu Ô, mesmo, louco, Deus. mano. Airdrop, cadê o Caralho, Sweet mano. Dreams? Ficar embaixo do airdrop pra ele me matar. Eu nem morri, eu já tô me sentindo morto. Cala sua boca. Pode pegar vocês que jogam bem. Olha o Toshio, desespero. Ô, calma aí, ô menino da porteira. Chegou lá todo miserento, Ah, não mano. tem munição. Ele Tem pegou Filho o da Toshio. puta, ele pegou a munição. Vou pegar a bala e atirar na galera. Vou até trocar de roupa. Você tá mó humilhante agora. E essa pistola que eu achei? Fala de novo o que você acabou de falar. Você é muito lindo. Obrigado. Caralho, o Toshio já tá na outra casa, velho. Tem uma vagabunda que quer loot. Vamos tentar chegar no Toshio? Ele espera as bombas cair, então. Me obrigue. Me obrigue primeiro. Eu vou ser protegido! vai ligar, Eita! viu? Meu Deus, mano. Nós estamos salvos nesse mar vermelho, irmãos! É maravilhoso! Coloca o copo d'água no teu monitor agora, filho da puta! Ele nos deixou, diabo nos deixou do passado! Achei que eu ia um filho de Deus, não. Eu vi um filho da... Eu sou o Sonic aqui, né? O Sunny Play. Sunny Play chorou quando chegou a 1 milhão de inscritos. Foi emocionante. Ele anda naquele golfinho rebaixado dele, todo fofo. Eita. Daí é o Coelho. poder da rajada, irmão. Ele Rajada de um tiro só. Você é louco, mano. Episódio com o Leon achou o Porygon suei frio, mano. Lembro como se fosse ontem. Porygon? Pegou o Porygon? Peguei. Aleluia! Ô, pelo amor de Deus, eu não aguento mais andar, é o que? Testemunha de Jeová já aqui. Mano, a gente andou pra caralho e só morreu 2. Lá atrás tinha 49. Tem 47 agora. Você nem falou que tava chamando cientista agora, Toshio, pras calmas. Nerdologia aqui. Vocês estão ouvindo? É o Core na Casa Branca. Tomar no teu cu, pô! A casinha do Snoop Dogg, essa daí é o quê? É bom, né? Os caras Nossa, tiro! Não foi vocês, né? Não, tem um carro aqui, Nossa, olha a barreira, meu Deus. Nossa, tá muito longe, vamos ter que vazar. Rezar pra achar um carro. Vamos reformar aquele carro ali, ó. Mas vocês têm as paradas? Nem dá, né? Os seus fones. Eu vou por baixo, aqui, ó. também. Último segundo. Tem Último nego segundo. atrás. Ali o cara! Ali o cara! Ah, não! Mano, eu caí na hora. Faleceu. Tudo isso pra essa merda aqui, é isso? E bom, gurizada, eu queria agradecer, tá muito bom o feed dos últimos vídeos. Porque eu tô dando decisão. Volta aqui.
Meu Deus, é muito rápido, né? Eu tô meio zoado da saúde, então eu vou ficar basicamente feriado em casa. E fica aí o acordo, se vocês conseguirem chegar a 100 mil likes até amanhã, eu posto outro vídeo, mano. Tamo junto, manos. Inclusive o Twitter dos moleques que me ajudaram a gravar, tá tudo aí na descrição. Eles não têm canal, eles são editores, então se vocês quiserem que eles editem alguma coisa, é só entrar em contato lá. E meu Deus, tamo junto, manos. Toca aí e se cuidem até amanhã, talvez, será? Meu Deus, tô muito feliz, valeu mesmo, mano. Vocês estão fazendo valer muito a pena. É nóis.